Fala galera, vou fazer um vídeo aqui pra vocês agora mostrando o som de qualidade que eu coloquei aqui no carro. Seria um kit Diamond na frente, certo? Um módulo Alpine. Aparelho da Pioneer aqui é o 3UB. Só que eu já tô prestes a pegar um Alpine CDA, que esse Pioneer aqui perto do Alpine CDA não chega nem perto, e não adianta vocês falarem que o Golfinho é melhor. Para qualidade o Golfinho não chega nem perto também. É Alpine e pronto. Cabos RCA, todos com focal performance. Cabo RCA. Cabo de energia focal performance também. Tem uma bateria embaixo do banco aqui. Uma Moura Clean. E tem uma Moura de 90 ali também no cofre. Modificado alternador também. Um subwoofer da JBL. Só não vou ligar o subwoofer. Eu deixei ele desligado, porque a câmera capta muito grave. Então vai acabar atrapalhando na hora da visualização dos kits. Ok? Então vamos ver aí. Pronto, agora que voltou tudo ao normal, talvez você consiga ser menos rei e um pouco mais real. Esqueça, as horas nunca andam. Ó galera, para vocês verem a diferença com o subwoofer e sem o subwoofer. Na verdade o som fica perfeito ouvindo pra mim, mas pela câmera fica ruim. Não tem como ter a mesma sensação do som ao vivo. Só o som sendo ao vivo pra gente saber como que tá sendo tocado. Valeu galera, falou!